Maçangano foi uma das capitais de Angola que Paulo Dias de Novais construiu para combater Angola Quilombolas. Eu vim até a Maçangano para mostrar a vocês o que aconteceu na época das escravaturas e as guerras que se passaram naquela era colonial, aqui em Maçangano. De Maçangano, onde nós estamos, esta é a primeira igreja. Sim. Quando a fortaleza foi feita, então essa igreja também estava no projeto, ou seja, foi construída. Sim. Era aqui um dos primeiros padres jesuítas faziam os seus cultos. Sim. Bom, 1853, praticamente, que é a data que foi que essa fortaleza foi feita, é muito tempo. E aqui como é que podemos entender as ruínas. Sim. Ok. Como podemos ver, tem aqui as ruínas da primeira igreja construída aqui no Maçangano. Sim. Aqui conseguimos entender que tem um degrau. O que é que existia aqui não sabemos, mas consegue-se entender mais ou menos a dimensão. Sim. Desta estrutura, o que é que era mais ou menos essa igreja no passado. Bom, essa é uma das ruínas que está aqui e mais outros monumentos históricos que vamos mostrar aqui no Maçangano. Né? Sim. A fortaleza construída pelo Paulo Dias de Novais. Parece uma floresta, mas isso que está aqui é o cemitério que já existe aqui desde a construção dessa fortaleza. A história diz que aqui era a primeira capital de Luanda, a primeira capital de Angola. Então, eu acho que Paulo Dias de Novais tiveram um pensamento extraordinário. Nós aqui estamos num cemitério. Como vocês podem ver, ainda podemos encontrar, né, sinais das pessoas que foram enterradas naquela época. Aqui temos uma campa que está a dizer que nasceu em 1826 e morreu em 1881. Quer dizer que essa campa está aqui desde 1881. Em 81, 1881, sim. É que essa campa está aqui. Bom, essa é uma das histórias da era colonial. E então, saindo daqui, nós vamos para outro ponto, mostrar outros monumentos históricos que aqui tem. Mas esse cemitério não deixou de ser cemitério,
continua sendo cemitério. Aqui tem populações que residem cá próximo e quando eles também têm funerais, é aqui onde realizam o funeral. Ou seja, o funeral tornou-se do passado para o presente, ele continua sendo cemitério. Esta é a Praça dos Escravos do século XIV. Aqui, os escravos eram trazidos para aqui, para essa Praça dos Escravos, aqui na Fortaleza de Maçangana. E depois de serem vendidos, então, eram levados para a outra fortaleza, ou seja, onde eram guardados para, então, posteriormente, serem embarcados para Lisboa. Nós vamos para esse local mostrar então onde é que eram levados os escravos, ou seja, após a venda aqui neste local da Praça dos Escravos, onde eles eram levados então para serem levados para Europa, América e outros pontos então de venda. Aqui é a fortaleza de Maçangana. Era aqui
onde era o quartel militar. Os escravos eram vendidos na praça de escravos onde nós já estávamos e eram trazidos aqui, nessa fortaleza. É aqui onde eles eram trazidos e daqui então eram colocados lá embaixo. Este espaço que nós estamos a ver aqui era uma entrada, por causa do tempo que ela está enterrada, era a entrada onde os escravos ficavam lá embaixo. Ou seja, se um escravo, quando sai da praça dos escravos, vem para aqui, quando entrar aí, acabou. Era logo transportado esse túnel, dá até ao rio Kwanza, e aí ficavam os barcos atracados que levavam então essas pessoas até ao Museu da Escravatura em Luanda, e de lá então é que eram levados para Europa, América. Corta. Ok, essa é uma das outras partes daqui, da fortaleza. Como podem ver, era aqui onde o exército ficava concentrado, para então ter a visão da invasão, né, do reino do Ndongo, que vinham para combater os portugueses. Aqui temos esses canhões. Temos esses canhões que ilustram a preparação do exército português naquela altura a vigiar a parte plana na questão quando então o povo do reino do Ndongo, ou o exército do reino do Ndongo, vinha então para combater os portugueses. Desse lado tem uma maravilha extraordinária, né? Aqui está o rio Kwanza. Aqui está o rio Kwanza, ok? Este é o rio Kwanza e lá ao fundo é então a ilha Segundo Sopa, aqui onde Gingambandi também lá esteve, e dizem que lá tem uma pata da Gingambandi. Deste lado conseguimos ter mais ou menos uma visão como é que era a fortaleza do exército militar português. Podem ver, ano que foi feito então a capital do Maçangana, o Forte Maçangana, é assim que é conhecido. Aqui travou-se a batalha entre Paulo Dias de Novais e Angola Quilões em 1580. Três anos depois, em 1583, Paulo Dias então construiu a capital de Maçangana como um reforço da capital militar portuguesa. Em 1640, Gingambandi, filha de Angola Quilões, voltou a atacar Maçangano, que na qual as suas duas irmãs foram apreendidas, que uma delas teve a morte. Gingambandi juntou-se aos holandeses em 1641. 1641 a 1648 foi então os anos que os holandeses ocuparam Angola naquela época. Com a chegada de Salvador Correa de Sá, Paulo, este comandante que vinha do Brasil, combateu então contra Gingambandi e os holandeses, que venceu a batalha aqui em Maçangana.